Olá, meus caros amigos LOL, saiu finalmente o Rock do Dia. Vamos ver aqui o trailer de mecânica de jogo. Inspire a natureza. Pô, tá bonitão, velho, a cara dele. Ele em jogo. Que postura é essa? Ok, meio estranho. Olha o ornizinho, postura do carneiro. Com a força do urso. Cara, eu achei o visual dele bem legal. Só que em jogo, parece que distorce do que o LoL normalmente é, não é? A pele dele. Não sei o que tem. A cor parece diferente, olha lá. Compara com a do Olaf, parece mais brilhante. É besteira mesmo. A determinação do javali. Ah, é a postura do javali, claro. Porra, dessa porrada na Lux. Mas ele já tava na merda, né? Mano, que ficou muito bom a animaçãozinha dele, viu? Visual. Eita porra! E a fúria gélida da Fênix! A fúria gélida, agora a postura da Fênix é de gelo, né? A tempestade em Honga. Pegando todos os irmãos. Porra. Inabalável. Caralho, que foda, mano. Pô, ficou muito boa essa parte do carneiro aí com ele. Virou uma mini ult do Orne. Porra, parabéns, Riot Game. Eu espero que seja muito legal jogar com esse campeão. Me diz o que você achou aí do rework do dia, suas primeiras expectativas. Em breve a gente vai descobrir aí as habilidades. Quem sabe tem mais coisa também quando lançarem. Muito obrigado, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sino pra mais coisinhas de LOL. Fui.